No meu nome vocês vão falar novas línguas. No meu nome vocês vão expelir demônios, falar novas línguas. Vocês vão impor as mãos sobre os enfermos e os curarão. E se beberem alguma coisa mortífera, nada vos fará dano algum. Porque há poder no nome de Jesus. Levanta a tua mão direita. Não é a igreja que cura, não é pastor que cura e liberta. Todo milagre que ocorre no meio do povo de Deus é pelo poder do nome de Jesus. E no nome de Jesus este mal vai sair. No nome de Jesus essa enfermidade vai sair. No nome de Jesus essa maldição vai ser quebrada. No nome de Jesus esses demônios vão ser expelidos. Quem crê, diga glória ao nome dele, porque há poder. Jesus tem poder de te curar. Jesus tem poder de te curar, de te libertar de toda opressão. Aleluia. Oh, glória a Deus. Todos levante a mão direita para o céu. E eu gostaria que todos repetissem comigo agora. O Senhor vai operar grandes milagres nessa casa. Glória a Deus. Aleluia. Eu vejo muitas almas sendo salvas e libertas. Essa obra nasceu no coração de Deus. Glória a Deus. Aleluia. Portas e recursos. Em nome de Jesus. Sobrenaturais vão acontecer nesse lugar. Todos repitam comigo, diga: Senhor Jesus. Senhor Jesus. Eu te aceito. Eu te aceito. Como meu único. Como meu único. Insuficiente. É suficiente. Salvador. Salvador. Perdoa. Perdoa. Todos os meus pecados. Todos os meus pecados. Escreve. Escreve. O meu nome. O meu nome. No livro da vida. No livro da vida. E que a presença. Que a presença do teu Espírito, e a alegria, da tua salvação, venha reinar em mim. Venha reinar em mim. Diga: Jesus, eu creio. Eu creio que naquela cruz, o Senhor levou. O Senhor levou todos os meus pecados. Todos os meus pecados. Toda maldição. Toda maldição. Estava sobre a minha família. Estava sobre a minha família. O Senhor levou na cruz. O Senhor levou na cruz. E o Senhor desfez. O Senhor desfez toda a obra do mal. Toda a obra do mal. Jesus, eu creio que o Senhor vai operar milagre na minha vida e na minha família. Diga: Jesus, me ajuda. Eu quero te servir. Eu quero te adorar. Eu quero viver para ti. Aleluia. Amém. Feche os olhos. O poder sobre tuas células da capacidade. Os teus sinais, Jesus, nessa noite. Eu creio que é uma noite de milagres. Aleluia. Opera sobre essas vidas, Senhor. Opera sobre essas almas, Senhor. Opera sobre essas famílias, Senhor. Se tiver ainda algum demônio alojado dentro dessa casa, nós temos uma ordem nessa noite, em nome de Jesus. Diz: aloja e sai dessa casa. Toda opressão do mal, sai agora, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Paz do Senhor, meus irmãos, nós estamos saindo aqui do Porto de Bom Caminho, da tribo Ticuna. É tribo Ticuna, né? É. Aqui está a equipe da Pastora Azil, que trabalha criança. Tinha muita criança, foi distribuído algodão doce, um pão, um lanche para as crianças. Foi um culto abençoado, muitas almas aceitou Jesus. E agora é a noite, irmão, nós vamos agora no barco voltando para casa, depois de uma missão maravilhosa. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, que estão orando, consagrando pela nossa estadia aqui. Deus abençoe.
Oh.